Olá pessoal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo deste canal do nosso Palmeiras React. E aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Comigo tá tudo bem? Espero que esteja tudo bem com vocês também, beleza? Bom, antes de mais nada, eu quero deixar claro que este vídeo é patrocinado pela 1xBet, a maior casa de apostas esportivas do mundo, patrocinadora de Chelsea, Barcelona, Liverpool, entre outros gigantes da Europa, beleza? Para você estar apostando, participar é muito simples. Lá nos comentários tem um link fixado, beleza? Vocês acessem esse link, usam o cupom promocional e garantam 100% de bônus, beleza? Não esqueça também de baixar o aplicativo para ficar melhor ainda. Bom, bora reagir a mais um vídeo? Quero deixar aí os créditos no link na descrição ao programa ESPN Brasil, beleza? Vamos falar um pouquinho aí mais sobre o Verdão, em específico o caso Danilo, que se retratou aí nas redes sociais, beleza? Bora dar play? O volante se desculpou pelas redes sociais depois da expulsão no clássico contra o Santos. E a postagem vem apenas 2 dias depois do técnico Abel Ferreira dizer que depois da seleção ele não foi o mesmo jogador, que ele disse inclusive que a seleção fez mal ao jogador. A reportagem é do Vinícius Nicoletti. Olá, fã de esportes! O volante Danilo do Palmeiras se pronunciou nas redes sociais após mais um cartão vermelho, desta vez no clássico contra o Santos, o jogo do final de semana. Danilo reconheceu que errou no lance da expulsão, mas explicou que cometeu a falta em Soteldo porque sentia que o time corria o risco de levar o gol do Santos. O volante também admitiu que não vem tendo boas atuações, demonstrando que está incomodado com a situação. Danilo, no entanto, não comentou a declaração polêmica do técnico Abel Ferreira de que a seleção não fez bem ao jogador. O palmeirense declarou ainda que trabalha incansavelmente para retomar a boa fase e nada tira o foco dos treinos. Para terminar, Danilo pediu desculpas aos companheiros e à torcida palmeirense. Declarou que segue treinando com a cabeça erguida, confiante no potencial, sabendo da sua importância para o time e ciente de que a adversidade o torna ainda mais forte. O volante vai cumprir suspensão no próximo jogo do Palmeiras, no dia 28 de setembro, contra o Atlético no Mineirão, daqui uma semana, e retorna no jogo contra o Botafogo em outubro. Danilo tem 21 anos, 2 como profissional, 131 jogos com a camisa do Palmeiras, 101 como titular. Marcou 15 gols, 7 nesta temporada. É menino e tudo ainda, 21 anos, né? Mas olha números dele pelo Palmeiras em 2022. Antes de ser convocado pela seleção, Danilo disputou 25 partidas, marcou 6 gols, média de 298 minutos para participar de um tento. Não tinha nenhuma expulsão e ainda tinha uma média de 8,6 ações progressivas por jogo, um pouco mais de 4 duelos vencidos por partida e 6,6 bolas recuperadas por jogo. Aí se apresentou a seleção, 27 de maio. Depois disso, 23 partidas, só marcou um gol, o que o deixa precisando de quase 900 minutos para participar de um gol. Foi expulso 2 vezes e os números caíram também em outros fundamentos. Então, até pelos números e pelo que a gente vê em campo também, Elton, eu te pergunto, o Elton sempre tem razão. O Abel Ferreira tem razão no que ele disse? Será que a seleção fez mal para o Danilo? Ou talvez seja apenas coincidência? Nem sempre tem razão, viu, Edu? Mas tento ser feliz, que é melhor do que ter razão, inclusive. Mas acho que a gente lembra, né, depois daqueles confrontos contra a Juazeirense, em maio, que foi inclusive quando o Danilo foi convocado. O Abel elogiou a convocação dele, né? Os dois fizeram a coletiva juntos, inclusive. Só que o Abel deu ali a entender que liberou, porque foi meio que contra a vontade dele. Ele até falou: a gente não tem obrigação de ceder o jogador para a seleção, mas a gente vai acatar, mesmo não sendo obrigado a isso. Então, talvez ali o recado que ficou é muito mais:
foi muito mais, né, por conta de perder um jogador importante numa sequência de jogos importante que o Palmeiras teve naquele momento. Inclusive, quando ele foi convocado, fez 3 gols no período até se apresentar à seleção. É, eu acho que o Danilo tem muito respeito ao Abel Ferreira, né? Ele já declarou isso em muitas oportunidades, então acho que na declaração dele ele jamais citaria essa questão da queda de rendimento por conta da ida à seleção. Eu acho que o desabafo dele é muito mais para avisar, né, para todos, que ele também faz a autocrítica dele, né? Ele percebe que o momento dele não é bom. É, o que eu acho que o Abel disse com relação à seleção brasileira talvez tenha muito mais a ver com o deslumbre do que de fato uma queda de rendimento por conta de ter sido convocado, tecnicamente falando. Acho que ele dá um recado ao Danilo de, olha, você foi convocado muito jovem, tem dois anos apenas como profissional, tem muita cancha ainda para criar na sua carreira, mas não se deslumbre com isso. Eu acho que o recado é muito mais nesse sentido. E acho que... Bom, pessoal, vimos aí, né, a opinião do comentarista. Agora eu quero saber de você. Deixa lá nos comentários o que, que você acha. Será que realmente Abel tem razão no que ele disse? Que o Danilo fez mal ter ido para a seleção? Ou a seleção fez mal a ele por ele ter ido? Beleza, pessoal? Deixa lá nos comentários a opinião de vocês. Se você está inscrito, se você está aqui e ainda não é inscrito, inscreva-se no nosso canal, deixe o seu like para estar fortalecendo e também não esqueça de ativar o sininho das notificações, beleza? Até o próximo vídeo. Valeu pela presença aí. Tamo junto.